estrutura comprometida. Que história é essa? Bota na tela, agora. Olha, nós estamos aqui na rua Maruíno, último trecho, já próximo à rua da frente. E o Cidade Alerta foi acionado para vir até aqui sobre as condições deste prédio. Veja só, é um prédio, está vazio, está para vender, mas tem um problema que as pessoas estão temendo. Vejam só, essa fachada aqui, essa estrutura de ferro, ela é fixada ali na parede. Os senhores podem ver que existe uma rachadura muito grande próximo à estrutura. E mais acima, vocês podem ver que já houve caso de do ferro estar descoberto, os vergalhões, e a estrutura está abalada. E com as chuvas, provavelmente, esta estrutura de ferro pode vir abaixo, né? E aqui as pessoas costumam estacionar os veículos, né? E pode acontecer o pior. Olhando por aqui, olha só. Está rachado de cima a baixo, justamente no local da estrutura de ferro, que é uma estrutura pesada e que, se vier abaixo, vai fazer uma grande, um grande estrago. E a gente chama a atenção do pessoal da fiscalização da EMURB, Rua Maruim, aqui já nas proximidades da rua da frente. Olha só, a casa está vazia, está para vender, mas as condições são as piores possíveis e o bom senso pede para que isso aqui seja isolado antes que aconteça um problema. Se não quer que a notícia seja divulgada, não deixe que o fato aconteça. Douglas Magalhães, Cidade Alerta, Sergipe. Aí é um levantamento sobre esses prédios comprometidos, que podem cair a qualquer momento. Balança, mas não cai. Nós vamos fazer e entregar ao Ministério Público de Sergipe. O outro levantamento já está praticamente concluído. É sobre obras que continuam aí paradas, obras não concluídas, dando prejuízo para você, para mim, para nós que somos contribuintes. Também eu vou levar ao Ministério Público a Semana Santa.